Sim. Pronto. Então, o trabalho dele, né, tanto do mestrado como do doutorado, era processar as revisões dos itens, dos produtos, né, e criar representações mais enriquecidas, tá, daqueles produtos. Então, por exemplo, é claro que se você olhar uma dessas revisões aqui, acho que vocês não vão enxergar, né? Mas, por exemplo, ele fala aqui no caso do Diário de uma Princesa, né? Tem uma revisão aqui, fala assim: ah, eu realmente gostei do filme, foi engraçado ver um filme limpo, né? Foi engraçado de assistir, a atuação de Julie Andrews e Anne, nananã, é muito boa, tal, tal, tal. Então, meio que assim, tem uma opinião, né, do usuário sobre tanto o filme como a atuação de um determinado ator, como o enredo, o que seja, tá? Mas assim, então essas são opiniões próprias, opiniões pessoais, mas se você pega, por exemplo, e processa várias revisões de vários usuários em relação a um único filme, um único produto, você meio que tira uma média, né? Então acaba deixando de ser parcial, né? Acaba sendo uma opinião coletiva, tá? E aí o que foi feito nesse trabalho em específico, né? Então ele fez uma extração ali dos aspectos dessas revisões. Então, aspecto seria, por exemplo, sobre o que está sendo falado naquela revisão. Então, pode ser sobre enredo. Então, enredo é um aspecto. Pode ser sobre trilha sonora. Então, a trilha sonora é um outro aspecto, tá? Então, são assuntos ou subassuntos, né, que são falados dentro de cada revisão, tá? Então, ele aplicou uma técnica para extrair esses aspectos. Uma vez que você extrai esses aspectos, você consegue aplicar uma técnica que chama mineração de opinião ou análise de sentimento, tá? É a mesma coisa. Que é, você tem um classificador, né? Uma técnica que vai pegar um texto como entrada e depois ele vai gerar ali um sentimento, tá? Que é uma classe, né? Um label positivo, negativo ou neutro. Então, por exemplo, I really enjoyed this movie. Então, isso daqui é positivo, tá? Então, por exemplo, uma outra fala assim: ah, ele fala aqui nessa segunda, ó, não necessariamente porque o filme não foi bom, mas porque ele se torna velho muito rápido. Então, por exemplo, é uma opinião negativa, né? Ele está falando aqui que o filme não foi bom, tá? Então, quer dizer, o classificador ele vai gerar um sentimento negativo, tá? Mas enfim, né? Então, no caso aqui você vai pegar aqui essa técnica de mineração de opinião. Então aqui você tem uns aspectos, ó. Então, qual que é o humor do filme, a trilha sonora, a atuação dos atores, o script, tá? Então ele meio que tira uma média de várias opiniões, de várias revisões sobre um determinado aspecto, né? E aí ele cria essa representação aqui do filme para esses aspectos, tá? Então, por exemplo, Diário de uma Princesa. Então, a maioria dos usuários falaram que o filme tem um humor lá, né, muito bom. A soundtrack desse filme, já a maioria do pessoal falou que não foi boa, deu um score negativo, menos um, tá? Se eu não me engano, aqui ele ia de 2, 1, 0, menos 1 e menos 2, tá? Tinha 4, 5, na verdade, né? 5 labels diferentes, tá? Para mineração de opinião, tá? A Fernanda tá perguntando se ele usou bag of words, léxico de opiniões do TFDF. Fernanda, no caso aqui, eu não lembro, tá? Mas eu acho que ele pegou uma técnica pronta já, se eu não me engano, foi do NLP, do Stanford NLP, tá? A biblioteca. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Aqui, ó.
foi essa daqui que ele usou, tá? Então, na verdade, ele pegou pronto, né? Isso daí, então é a técnica que você pega um texto de entrada e ele já te dá a saída, tá? Tem até aqui uma live demo, tá? Dá para você. Ih, não tá funcionando. Tá, mas você baixa a API, né? E você aplica, tá? Então, aqui é o download, tá? Já tá treinado, né? Tá treinado já e é só aplicar, né? Tá? Então, aqui no caso, né, tipo, você vai ter que uma representação para cada filme com base nesses aspectos. Então, repare que depois disso, você pode aplicar a similaridade dos itens, usando agora essa representação, tá? Então, ele vai calcular a similaridade do Diário de uma Princesa com Ocean's Eleven, mas usando esse vetor, né, para cada um, tá? E aí, uma vez que você tem essa similaridade calculada, é aplicar o KNN, tá? Um algoritmo de recomendação que usa a similaridade, tá? Então, é mais ou menos igual que tem nesse outro aqui, né, ó, que eu pego e calculo uma similaridade aqui, que é a combinação de outras similaridades. Mas separe que aqui os dados estão prontos, né? É só você aplicar a similaridade. No caso aqui, estou aplicando duas vezes, né? Uma para ratings e outra para gênero. Mas os dados estão prontos. Nesse caso aqui de baixo, já é um pouco a mais, sabe? Tipo, você tem que fazer uma transformação nos dados, aplicar alguma outra técnica, tá? Então, por isso que tem essa distinção entre enriquecimento e combinação, né? Enriquecimento por quê, né? Porque você vai gerar um novo conhecimento a partir de uma técnica, por exemplo, né? Aplicar calcular a opinião, né? O análise sentimento. Então, por isso que estou adicionando uma informação a mais, que é o sentimento, né? Aqui não, aqui já está pronto, né? Eu já tenho os gêneros e eu tenho já as ratings. Então é só aplicação, tá? E como são duas aplicações, duas ou mais aplicações, entra na hibridização, tá? Beleza? Aí, o outro tipo de hibridização é a paralela, né? Então, o próprio nome fala, né? Paralelo é o quê? Você tem, tipo, dois ou mais algoritmos de recomendação, vai aplicar eles isoladamente e depois vai combinar os resultados. Então, é como se fosse um pós-processamento, né? Enquanto que na monolítica você faz um pré-processamento, quer dizer, combinação dos dados ou enriquecimento desses dados e posterior aplicação em um único algoritmo de recomendação. Aqui já é o contrário, você usa dois ou mais algoritmos de recomendação que podem receber como entrada diferentes dados, tá? Isso aqui não tem problema. E vai gerar recomendação. Então você vai ter várias recomendações ali, né? Um para cada algoritmo. E aí depois você faz o pós-processamento, que é a combinação dessas recomendações. Tá? Então, olha só, né? Um exemplo. Aí a gente tem três maneiras de combinar essas recomendações, tá? Então, essa parte aqui, ó, passo de hibridização, você tem três maneiras: a mesclada, a ponderada e a comutada. Tá? Então, no caso da mesclada, cadê? A mesclada, né, consiste em você atuar na interface do usuário, em nível lá da interface do usuário, tá? Então é o caso, por exemplo, que a Netflix faz, né? Então, por exemplo, aqui na Netflix, você vai ter um algoritmo que vai calcular os top 10 para o usuário. Um outro algoritmo que vai calcular os mais populares, um outro algoritmo que vai calcular baseado num filme que você já viu, tá? Então você vai ter várias listas. Então quer dizer, você tem vários algoritmos, cada algoritmo vai ser aplicado para gerar uma lista dessa, específica dessa. E aí a combinação ocorre na interface, quer dizer, aqui na telinha mesmo, né? Então, tipo, como que se apresenta todas essas recomendações, tá? Então, no caso dele,
É uma lista horizontal, então uma lista horizontal para cada algoritmo. Beleza? Então isso daqui é uma hibridização. Ela é paralela, porque ele aplica esses algoritmos ao mesmo tempo, né? Tipo, né? Para o mesmo usuário ali, naquele momento. E uma vez que você tem várias listas de recomendação, você mescla ela de alguma maneira na interface. Tá? Agora, supondo que você não queira criar várias listas, né? Você queira combinar e gerar uma única lista de recomendação. Então, daí você pode, por exemplo, aplicar ou a ponderada ou a comutada, tá? Que são os outros dois exemplos, né? Então, por exemplo, aqui na ponderada, cada algoritmo de recomendação você vai ter associado um peso, tá? E aí é como se fosse uma média ponderada, né, por esses pesos aqui, que vai te dar um valor, né, da recomendação final, tá? Então, por exemplo, supondo que aqui esse N, que é o número de recomendadores que eu estou trabalhando, supondo que seja 2, tá? Então você vai ter o beta 1 de do recomendador 1 mais o beta 2 vezes o recomendador 2, tá? Então esses betas, você pode variar, né? Tipo, dar um peso maior para o primeiro recomendador, um peso maior para o segundo recomendador, ou meio a meio, né? Lembrando que tem que dar 1, né? O somatório desses betas. Principalmente se você estiver trabalhando com predição de notas, né, onde você tem que gerar um score lá naquele intervalo, né, de estrelinhas, por exemplo, de 0 a 5. Então, se você pega esses valores de beta aí cujo somatório seja maior do que 1, o seu score pode ser que fique maior do que a nota máxima, né? Então, por isso que esse somatório aí tem que ser 1, tá? E aí, então, é isso, né? Você vai meio que encontrar aí, né, uma ponderação, né, para dar maior ou menor peso, dependendo do caso, tá? Tem um exemplo. Deixa eu falo aqui. Tá? Então, por exemplo, olha aqui, né? Ó, eu poderia pegar uma filtragem colaborativa que usa as notas, e uma baseada em conteúdo que usa gêneros, por exemplo, tá? Calculo a predição de cada um. Então, eu vou ter duas predições para o mesmo par, usuário, item. E depois eu combino essas duas notas, essas duas predições, usando essa fórmula aqui de cima. Lógico que determinando um valor de beta para cada um, né? Uma ponderação para cada rating dessa daqui. E aí eu tenho a predição final, tá? E aí, um outro exemplo, né, que eu apresento aqui é o do Arthur, né? O Arthur também ele foi. Então, Fernando, aqui o beta você pode fazer manualmente, tá? Ou usando manualmente eu digo assim, de maneira empírica, né? Você encontra lá valores e testa, tá? Normalmente esse teste que eu falo é você testar isso no seu conjunto de validação, tá? É importante você fazer isso no conjunto de validação, aí você vai encontrar esses valores de beta, e aí depois você aplica esses valores no conjunto de teste para reportar os resultados, tá? Então, lembrem lá da aula de avaliação, né? Que tudo, né, que você vai configurar parâmetro, configurar. Né, tipo, constantes, essas coisas, façam isso tudo com um conjunto de validação, tá? Porque se você faz isso com o conjunto de teste e roda várias vezes ali no conjunto de teste para encontrar a melhor configuração desses parâmetros, você vai estar gerando overfitting, tá? E não é legal, né? Você tem que encontrar esses parâmetros usando o conjunto de validação. E uma vez que você determinou os melhores valores, aí você vai fixar esses parâmetros e vai rodar uma vez só com o conjunto de teste para reportar o resultado. Daí o resultado ali
gerado é o que você vai reportar no teu artigo, por exemplo, tá? Isso é importante, tá, gente? Então, se vocês não tiverem entendido aí, fala aí que eu explico melhor, tá? Isso aí é extremamente importante. Tá? Então, uma maneira é essa, né? Você encontrar empiricamente esses betas. Uma outra maneira é você usar uma heurística. Então, por exemplo, uma heurística simples aqui, supondo que um filme não tenha um filme novo cadastrado no sistema. Então, esse filme não tem interações, tá? E aí, o que você pode fazer? Você pode dar um beta menor para essa filtragem aqui. Provavelmente essa predição vai gerar uma rating que é, por exemplo, uma média global, né, que é não personalizado. E só que aí, por outro lado, esse filme tem metadados. E aí a filtragem baseada em conteúdo vai funcionar bem. Então você pode, né, com base numa heurística ali, se tem um número suficiente de ratings, eu aplico essa combinação dos betas. Caso contrário, eu aplico uma combinação desses betas que vai dar prioridade ou vai dar mais importância para baseado em conteúdo, tá? Beleza? Tudo bem? Então, uma heurística é essa, né? Você olhar ali qual que é aquele caso, né? Para esse item aqui eu tenho bastante interação, então eu posso dar um peso maior para colaborativo. Ah, nesse outro exemplo aqui, tipo, eu tenho bastante ratings e também tenho as características. Então, aí você pode, por exemplo, fazer meio a meio, né? Ou dar um. Pode dar até um valor maior para colaborativa, porque se você se foca muito na baseada em conteúdo, os seus resultados vão ficar também sobre-especializados, né? Então, você quer também aumentar a diversidade do sistema, né? Então, tipo, a baseada em conteúdo, ela tem o problema, né, de gerar muitas recomendações com sobre-especialização, né? Ou, nos termos atuais, filtros bolha, tá? Então é isso. Ah, tá. E aí um exemplo é esse aqui do Arthur, tá? Esse aqui do Arthur também ele foi meu aluno de mestrado e doutorado, tá? E ele. No mestrado dele, ele propôs uma técnica de recomendação que usava, que considerava, na verdade, diferentes tipos de interação do usuário, tá? Então, por exemplo, quando o usuário está acessando o conteúdo, ele pode apenas visualizar aquele conteúdo, ou ele pode visualizar e dar uma nota, ou ele pode visualizar e compartilhar com algum colega, ou ele pode comentar, né? Então, tem várias ações que esse usuário pode fazer com aquele conteúdo que ele está acessando. E aí, dependendo da ação que ele toma, aquele item vai despertar menos ou mais interesse nele, certo? Então, se, por exemplo, ele só assiste o filme e não faz mais nada, quer dizer, gerou um certo interesse, né? Ou pode ser que ele nem tenha gostado, né, daquele filme, mas se ele assiste e dá uma nota. Ou se ele assiste e comenta, né, ou compartilha, dependendo, vai ter despertado um interesse maior, né? Quer dizer, cativou mais a atenção dele aquele conteúdo, tá? Ele tomou uma ação a mais, além de ter apenas acessado, né? E aí, no caso, o que que ele fez, né? Ele considerou esses diferentes tipos de interação. E aí, então, cada algoritmo, né, ele usa um tipo de interação, tá? Então, por exemplo, ele está usando aqui o SVD++ para feedback explícito, as notas. Ele usa esse outro algoritmo aqui, que ele é uma fatoração de matriz, usando feedback implícito. Então, cada tipo de interação tinha um algoritmo de recomendação diferente, né? E aí, repare então que esses recomendadores diferentes é exatamente isso daqui, né? Então você tem aqui vários algoritmos de recomendação. No caso dele, ele aplicou para cada interação, né? Cada interação tinha um recomendador.
E esses betas, gente, foi o mais legal do trabalho dele, né? É que esses betas aqui, eles eram treinados pelo modelo, tá? Então, era um algoritmo de aprendizado de máquina, tá? Então, com base no conjunto ali de treinamento, ele treinava esses betas aqui para dar maior ou menor importância para cada tipo de interação, tá? Então, eu falei, né? Pode ser feito manualmente, usando conjunto de validação. Pode ser algo uma heurística, né, essa que eu acabei de falar. E aí, o que ele fez foi encontrar usando aprendizado, né? Aprender esses valores de beta, tá? Essa parte aqui do modelo dele, né? E aí, uma vez que você tem esses parâmetros, esses betas aí calculados, aí ele aplica depois no pós-processamento, né? Na hibridização, tá? Então, se vocês quiserem, pode dar uma olhada nesse artigo melhor, é bem legal, tá? Bem interessante. Professor, Oi. como é que ele cruza aqui lá na frente com esses pesos, né? Ele no processamento assemble, né? Processamento montado Aqui. que ele fala que depois, como é que ele cruza aqui com esses pesos que ele pegou dessa user interactions? Então, uma vez que você tem esses betas, esses pesos aqui calculados, ele aplica isso daqui, né, basicamente. Tá? Então, ele pega lá um valor de beta, multiplica pela recomendação, né, e vai fazendo isso para todos os algoritmos. Tá? Então, no caso, esses betas aqui, né, seria dependente de cada par também, né, usuário item. Né? Então, treina, né, esses parâmetros, e depois é só aplicar, né, fazer a predição vezes cada peso. Tá? Na verdade, vem daqui, né? Na verdade, no caso dele, não era nem de predição de notas, ele era de recomendação mesmo, né? Aqui nesse, no caso desse. Essa formulinha aqui seria para predição, né? Até que fala aqui que o somatório tem que dar 1 e tal. Aqui no caso dele, ele gera vários rankings. É como se esse quadradinho aqui, né? É como se fosse cada lista dessa, né? Tá? Então você tem uma lista aqui de recomendações baseadas, por exemplo, em ratings. Uma outra lista baseada em apenas visualizações, né? Tipo feedback implícito, tá? Então você vai ter vários rankings desse daqui, tá? Então cada algoritmo desse aqui vai gerar um ranking, tá? Que seria uma listinha dessa daqui, né? Só que aí em paralelo você tem os pesos, tá? Então o peso aqui seria para cada usuário, você tem um peso associado a cada item, a cada filme, tá? Se eu não me engano, tá? Então, assim, você vai pegar, por exemplo, supondo que você tenha duas listas, vamos pegar, por exemplo, aqui de cima, né? Supondo que tem essa lista aqui de cima e essa daqui. Se tem um filme aqui que ele se repete nas duas listas, tá? Então, ele vai calcular uma média desse score usando aqueles betas, né, aqueles pesos. Então, você tem um beta associado a esse filme, e para esse mesmo filme, no, na outra lista, você vai ter um outro beta, e aí ele tira a média, né, faz essa média ponderada, gera os scores, e depois cria a lista final, né, de recomendação, tá? Entendi. É porque assim, os pesos eles são após a recomendação, né? Então, Os pesos são aplicados após cada recomendação. eu estava imaginando aqui naquela pesquisa nossa, porque no caso é na extração de dados, né? Se houve alguma extensão desse trabalho aqui, de repente, em cima desses pesos. Você diz do projeto de vocês, da disciplina? Não, eu digo da pesquisa minha lá de extração de dados. No Aí teu eu imaginei com essa associação de pesos aqui.
Eu, É, por um momento. no teu caso, eu acho que estaria mais ali para o pré-processamento, né? Sim. Porque você vai pegar lá um monte de dados de sensores, né? E vai tentar extrair ali qual que é a atividade, qual que é a informação que vai ser depois incorporada no context aware, né? Sim. Então, estaria mais relacionado com isso daqui, né, ó. Sim. Enriquecimento, tá? Imagina que isso aqui são seus dados e sensores que você vai fazer, né? Você vai pegar isso aqui e vai fazer o processamento e vai gerar, tipo, uma coisa assim, mais ou menos, tá? E aí É, depois. no caso, como domina filmes, né, semanticamente é mais fácil para todo mundo interpretar. Esses sensores não é assim semanticamente simples, né? É. Por isso que é doutorado. Né? Fosse simples, era miojo, né? É. Beleza? Aí então, gente, aí, bom, beleza. Então, isso aqui é ponderado, tá? Então, lembra dos bets, tá? Então, fazer uma ponderação das recomendações, né? E aí, no caso da comutada, a comutada é comutação, né? Tipo, escolhe um ou escolhe o outro, tá? Não é, você não vai combinar, né? As recomendações. Ou você vai usar um algoritmo ou vai usar outro algoritmo, tá? Não tem a figurinha aqui, né? Mas então, por exemplo, no caso aqui, né? Você não vai combinar aí essa predição com essa predição, né? Você vai meio que escolher, ou eu uso essa ou eu uso essa. Tá? Então essa predição final vai ser ou essa ou vai ser essa. E não a combinação das duas. Tá? Então essa aqui é a diferença aí da comutada com a ponderada. Tá? Beleza? Então é tranquilo isso daqui, né? Então, se o usuário for novo, ele não tem interações. Então você pode usar baseado em conteúdo. É como se você pegasse aqui nesses betas e zerasse, né? Então vai ser binário o beta, ou vai ser 01 ou vai ser 10, né? No caso de dois recomendadores, tá? Então quando esses betas aqui for binário, já não é mais ponderado, já é comutado, tá? E aí, por fim, tem a canalizado, né? Canalizado quer dizer, você vai canalizar. Né? Tipo, vai ter um pipeline de recomendadores, tá? E aí daí no caso dessa canalizada, você canalizado tá aqui nessa tá onde? Não, cadê? Tá dentro no nível mais acima aí, que é esse daqui, né? Então a monolítica que se divide em combinação e enriquecimento, aí paralelo, que se divide em ponderado, comutado e. Como é que é? Paralelo, que pode ser mesclado, ponderado e comutado, tá? Então, mesclado é você mescla em nível de interface com o usuário. Ponderado, você usa os betas. E comutado, betas binários, tá? E aí, voltando ao nível acima, né? Depois do paralelo, você tem o canalizado, tá? É aqui que a gente está, né? No canalizado. Como é que funciona o canalizado, né? O canalizado, você tem dois tipos também. Então, pode ser em cascata e pode ser metanível, tá? Então, em cascata quer dizer o quê? Que você vai fazer o pipeline, né? Então, tipo, você vai ter vários recomendadores, você vai ter vários recomendadores, você vai aplicar em um, depois você pode pegar os resultados desse primeiro e usar como entrada no segundo. E depois usar como entrada um terceiro, e assim por diante. Então, por exemplo, posso fazer assim, né? Então, eu tenho a minha base de dados, quero gerar uma recomendação para um usuário. Então, o primeiro recomendador, ele pode gerar esses candidatos.
Aí eu pego desses candidatos e uso como entrada para um segundo recomendador, que vai, considerar mais alguns outros. E depois posso pegar esses dados de entrada e aplicar num terceiro recomendador, que vai gerar mais um outro conjunto de resultados. Tá? Então é tipo um pipeline, né? Então você tem um recomendador, gera o resultado, aplica no outro, depois aplica no outro. Pode fazer dessa forma. Tá? E a última abordagem é o metanível. Esse metanível, pessoal, já é mais em nível de modelagem, tá? Então você vai modelar um único algoritmo de recomendação e vai usar várias informações, tá? Aqui eu não tenho. Eu tenho um exemplo, até eu deveria ter colocado aqui, né? Mas é o GSVD++, tá? Que é o algoritmo aqui que eu propus em 2013, se eu não me engano, tá? Esse aqui, ó. Aí ele é como se fosse um SVD mais baixo, é a fatoração de matriz, tá? E até deixa eu tentar, queria até abrir ele aqui para mostrar, tem uma figurinha. Deixa eu ver se eu tenho ele aqui. É esse aqui, ó. Essa daqui que é a fórmula da predição. Ó. Então, reparem que acho que vocês não vão lembrar, mas eu tinha isso daqui antes. Ó, isso daqui é a fatoração de matriz normal, tá? Lembra lá da matriz P que multiplica a matriz Q, né? Depois você soma com viés, né? Que é o média global mais viés usuário mais viés do item, tá? Então você tinha aqui a fatoração de matriz. Aí o que o Coren, né? Lembra do Coren, né? Ele propôs o SVD++. Então, né, se vocês não lembram, dá uma olhada lá naquela aula de filtragem colaborativa, acho que é parte 2. E o que que ele fez, né? Ele pegou esse modelo aqui e estendeu para incorporar esse parâmetro Y, tá? Que modela as interações implícitas, o feedback implícito do usuário, né? E aí o que que ele fez, né? Ele enriqueceu a matriz P, que é o usuário por fator, com as interações implícitas desse usuário. Tá? Então ele faz o somatório primeiro, então ele enriquece essa matriz usuário por fator, ou equivalentemente, né, que é o perfil de cada usuário, em relação aos fatores, né, latentes, e depois multiplica pela outra matriz, que é item por fator. Tá? Então esse daqui é o SVD++, proposto por Coren, né? Aí o que que eu fiz, né? Eu peguei seguindo a mesma ideia, né? Eu peguei a matriz enriquecida de usuário, então eu mantive ela. Só que aqui no caso da matriz de item, eu enriqueci com os gêneros, tá? Então, no gênero, categoria, né? Então, são as categorias lá dos produtos, tá? No caso de filme, é gênero, né? Se for, sei lá, livros, pode ser palavra-chave, tá? Que seja. Então, que é esse parâmetro X que está aqui, tá? Então, esse parâmetro X, assim como os outros parâmetros, eles são aprendidos em nível de treinamento, né? Durante o treinamento. Então, como se eu tivesse aqui a matriz viés. Aqui está uma coisa, acho que está errado. Tá? Aqui tem um viés usuário, viés do item, tá? Mas aí eu tenho aqui a matriz P do usuário, então usuário por fator, item por fator. E eu tenho mais aqui a matriz Y, que é item por fator, tá? Que são os itens que o usuário
deu feedback implícito, e a matriz X, né, que é gênero por fator. Então, eu crio aqui fator, qual que é a relação de cada gênero para cada fator, né? E faço aqui o enriquecimento, tanto dessa matriz, né, e aplico no modelo, né? E, né, então tem... Aí, assim, o processo é sempre o mesmo para tudo, né? Você modela uma função de predição, depois que você modela isso, você vai aplicar o gradiente descendente. Para aplicar o gradiente descendente em relação ao erro quadrático, né? Você vai pegar a nota real menos o modelo, né? Menos a predição. Aí essa predição aqui, né, substituindo, né, por tudo isso, vai te dar menos a média global, menos o viés do usuário, menos o viés do item, que está tudo dentro dessa parte aqui, né? Menos tudo isso daqui, né? Que é essa parte aqui de baixo, ó. Tá? Isso daqui. E aí depois mais as regularizações, né? Que essas regularizações também aqui aplica isso para cada parâmetro a ser aprendido, né? E aí, uma vez que você tem essa função custo, tá? Quer dizer, eu quero tentar minimizar cada parâmetro desse, que é o P, o Q, o B, o X e o Y, a partir da minha média real, né, que eu tenho disponível no meu conjunto de treinamento. E aí, para minimizar isso, né, você tem que aplicar as derivadas parciais, né, que acho que eu nem coloco, mas seria, tá lá na aula, né, de filtragem colaborativa baseada em modelo, né, então você tem que aplicar, né, as derivadas parciais lá para cada parâmetro desse, para depois usar aqui na formulinha de ajuste de cada peso, tá? Então, aqui no caso do. Para todas as. No conjunto de treinamento, tá? Que é esse for aqui, ó. Antes disso, né? Eu tenho um número X de interações, aí depois para cada amostra minha de treinamento, eu vou. Calcular a predição inicialmente, aí vou calcular o erro, que é a nota real menos a nota predita, aí depois eu vou ter todo esse negócio aqui que é ajuste de cada parâmetro. E aí esses ajustes, né, essas formulinhas aqui para cada ajuste, veio lá, né, de você aplicar a derivada desse negócio, né, e depois fazer o ajuste, né, dado uma taxa de aprendizado, né, então coisas assim, tá? E aí você vai fazer isso várias vezes, e aí depois você vai ter os valores ali ajustados, né, tanto para todos os parâmetros do teu modelo, né? E aí depois de treinado, quer dizer, você vai ter esses dados aqui, essas matrizes todas preenchidas, né, com valores que foram treinados, e aí é só aplicar no conjunto de teste, né? De gerar aí o resultado, tá? Aí, por exemplo, né? Então, já voltando um pouquinho em relação ao trabalho de vocês, né? No relatório, né? No relatório que vocês vão fazer, que vocês perguntaram no começo. Então, por exemplo, aqui o que eu fiz foi apresentar o resultado do RMSE e também do MAI, né, no caso, né, é uma outra métrica, tá? Em relação ao número variável de fatores latentes, tá? Então, por exemplo, eu variei aqui de o valor aqui inicial até 200 fatores latentes, né? Então, eu meio que apresentei aqui o comportamento, né, de três modelos diferentes, tá? Então, daí, no caso, esse azulzinho aqui é o do Coren e o GSVD é a proposta, né? Então, aqui você mostra, né, que, melhorou, tal, para a maioria dos fatores latentes, tal. E aí, isso é como você vai relatar, né, os resultados, né, tá? Então, daí depende, né, do comportamento, né, para você falar, gerar conclusões, né, coisas assim.
Beleza? Bom, eu estou falando desse modelo, tá, gente? Por quê? Porque ele se encaixa nessa modelagem metanível. Então, reparem que lá eu criei um modelo novo que considera várias informações: ratings, feedback implícito e categorias, que são os gêneros. Então, não foi tipo um algoritmo para cada informação e depois fazer um pós-processamento. E também não foi nada de pré-processamento, né? Também eu não combinei esses resultados antes de aplicar no recomendador, tá? Então, ele não se encaixa nem na monolítica e nem na paralela, né? Tá? Ele entra aqui na canalizada, mais especificamente no metanível, que não é nem em cascata, né? Porque em cascata eu teria que ter vários algoritmos de recomendação, né? Onde a saída de um seria a entrada do outro. Também não é isso. Onde que ele se encaixa melhor? Se encaixa no metanível. Quer dizer, em nível de modelagem, eu faço já a combinação de tudo e já gero uma recomendação. Tá certo, gente? Beleza? Mais um outro, alguns outros exemplos, tá? Como fala aqui, ó. Beleza, beleza. Então, por exemplo, usar o SVD para fatorar a matriz usuário item, depois usar o KNN na matriz Q. Então, é uma outra ideia, tá? Que, por exemplo, eu posso aplicar a fatoração de matriz. Vou gerar a matriz P e Q, quer dizer, usuário por fator e item por fator. E aí, o que eu posso fazer, né? Ao invés de fazer a multiplicação, né, das duas matrizes após a redução, eu posso pegar uma dessas matrizes, ou a Q ou a P, e usar um outro algoritmo ali, por exemplo, o KNN, né? Então, vou calcular a similaridade dos itens usando essa representação de item por fator, né? Que foi gerado a partir do SVD. Tá? Mas assim, não é dois algoritmos de recomendação. Você está pegando uma parte apenas, que é a decomposição da matriz, e depois aplicando o algoritmo KNN. Tá? Quer dizer, não tem. Vocês podem perguntar assim, ah, mas nesse caso não seria o cascata, né? Porque eu teria o resultado de um algoritmo ser aplicado em outro algoritmo. Não, porque o primeiro algoritmo não é um algoritmo de recomendação. A primeira parte ele apenas faz a decomposição. E depois eu uso o algoritmo do KNN. Tá? Essa segunda aqui seria na matriz P, né, de usuário por fator. Tá? Então, quer dizer, o perfil do usuário. Não, falei errado, né? Então, eu posso. Não é o SVD, não. Eu posso construir o perfil do usuário com base nos metadados, lá dos itens, né, e depois aplicar uma vizinhança, né, de usuários usando esses perfis. Tá? Então, uso um método de criação de perfil a partir das interações do usuário. Então, se ele assiste mais filmes de ação e comédia, né? Então você vai criar uma representação desse perfil onde os pesos de ação e comédia vão ser mais altos, né? Então, você vai ter esse perfil de cada usuário. E ao invés de você aplicar uma filtragem baseada em conteúdo nos perfis, você muda a estratégia, você pode aplicar um KNN baseado em vizinhança de usuários, né, onde essa vizinhança é calculada a partir dos perfis. Tá? E usar a matriz de vizinhança no modelo de. Isso aqui é o que eu faço, faria aqui em cima, né? Tá? Não só em relação à matriz Q de itens, né, mas também em relação a P de usuários, né? Assim, enfim, gente, tem muita opção, né? Muita ideia diferente, tá?
Tem até alguns trabalhos que eu vi que ele usa a similaridade já numa modelagem como aquela que eu fiz no GSVD, tá? Então, você cria um modelo, né, de predição de notas que vai considerar também formação de similaridade, né? Tá? Acho que é isso. Bom, então, na verdade, eu coloco aqui mais de 100 modelos, né, do Netflix. Não era, eu tinha falado 60, mas na verdade é mais de 100, né? Cara, era bem complexo mesmo. Então, gente, no caso, esses métodos de hibridização, eles servem para você minimizar erros ou limitações de cada abordagem, tá? Então, quando você faz essa combinação, você meio que compensa, né, uma limitação de uma abordagem usando uma outra abordagem, tá? Então, enquanto que a segunda abordagem ela pode ter as suas limitações também, que podem ser compensadas pela primeira, né, e assim por diante, né? Tá? Existe essa classe aqui de métodos baseado em SEMBO, tá? Esse SEMBO, gente, é uma mixagem, tá, de resultados, mas essa mixagem ela é treinada, né? Então você treina um modelo de SEMBO, treina um modelo de como que você vai combinar esses resultados, tá? Então, ao invés de você simplesmente tirar uma média, né, de cada resultado, né, de recomendação, ou aplicar alguma outra heurística mais simples, tá? Seria isso daqui que eu falei do trabalho do Arthur, né? Então você treina. Cadê? Você treina os pesos que vão ser usados para o ensemble, tá? Então, como que você vai combinar esses resultados aqui, desses rankings? Então, quando você tem esse treinamento, né, desses pesos para gerar essa combinação, a gente chama isso de ensemble, tá? Beleza? Acho que é isso, gente. Então, aqui tem a parte teórica, que é essa, e tem os dois trabalhos aqui, né, do Rafael e do Arthur, tá? Se quiserem dar uma olhada depois. E posso depois passar isso do GSVD, se vocês quiserem. Nossa, tem um monte, gente. Tem um monte de abordagem diferente, tá? Que faz hibridização, né? Tá? E no caso do trabalho, gente, a ideia é que vocês usem alguma dessas abordagens de ensemble, tá? Então deixa eu voltar aqui, ó. Especificação. Ó, então um desses algoritmos obrigatórios, né, seria esse daqui, né? Uma das abordagens de hibridização. Tá? Então usa qualquer uma que vocês quiserem, tá, gente? Pode ficar à vontade aí, ó. Ou monolítico, ou paralela, ou meta-nível, tá? Então, podem ficar à vontade aí para escolher, né, uma ou mais, quiser, tá? Mas no mínimo uma, tá? E lógico, né, no relatório vocês vão descrever ali como que foi feita essa hibridização, tá? Então, eu falei que não precisa colocar coisas conceituais, mas se tiver alguma coisa nova, tipo um algoritmo novo, né, ou quando é uma coisa que é escolha livre, tá? Então daí lá no relatório eu tenho que falar, né, o que você fez, né? Tá? Tudo bem? Só para dar uma. Eu sei que a aula toda está lá no YouTube, né? Para a gente dar uma revista, né, nesses pontos, onde é que fica armazenado aqui a aula gravada? Porque eu dei uma olhada lá no outro dia, meio que me perdi aqui, não acertei direito, não.
Sim, aqui no TD, ó, você vai entrar na página da disciplina. Aqui, ó, aulas gravadas no canal no YouTube, ó. É só clicar aqui. Não, não, eu vejo do canal do YouTube, mas essas que o senhor grava aqui, da aula Não, mesmo, sim. tá lá também. Ah, tá lá também? É essa Tá. lista aqui, ó. Então aqui, ó, live sobre futuro de colaborativo, live Ah, sobre... sim. Nananã. Tá, entendi. Beleza, Tá. beleza, beleza. É porque eu tava olhando as antigas. É, então, por exemplo, da semana passada, essa daqui, ó, live sobre baseado em conteúdo. Não, tranquilo. Tá? Então daí vai ter mais uma aqui, live sobre híbrida, que é a de hoje. Não, beleza. Tá? Bom, acho que é isso, gente. Hoje a gente vai terminar mais cedo. Vou parar aqui a gravação.